Mais graciosa a gente andar aqui, ó. Deixa eu mostrar uma coisa. Isso aqui são penas. Com certeza algum pássaro foi devorado por algum animal. Tá vendo? Na beira da água assim. Apesar que o sol tá bem forte e eu não sei como vai sair a qualidade dessa gravação, mas eu tô arriscando gravar aqui um local que nós estávamos passando e acabamos dando de encontro com essa cachoeirinha aqui, ó. Deixa eu ver quantos girinos tem aqui. É, bastante girino. Olha só, e essa poça deve estar bem quente, hein? Deve estar bem quente essa poça d'água, né? Um calor desse. Água parada, hein? Água parada. E a libélula, ela só tá aqui e bota os ovos dela. Não, mas se ela cair, o girinho. Deu tchau pra você, senhor? Pra mim não deu tchau, não. Não. Não viu, então? É. Oi? Bastante. Consegue, você não vai escorregar, não. Ah, vou até aqui de um jeito. Ai, que delícia! Vou mais para a frente filmar a queda d'água ali para vocês verem. A marca tá lá, deve estar bem sujinha também. Que bonito, tá com bastante água. Ah, imagina, hein? Daniel, não é na água, na pedra. Daniel, escorrega aí, ó. Lá do outro lado, o que tem de bom? Lá do outro lado, lá, o que tem de bom, será? Como nós vamos lá agora? Ah, lá eu corro na pedra, pra pedrazinha. Olha, pessoal, que lugar mais gostoso que nós estamos visitando agora. Lugar chamado Pedra Navio. São João da Mata. Cidade de São João da Mata. Então aqui, ó, não é a Pedra Navio ainda não. É apenas o lugar que eu vi ali. E tô achando muito bonito. Então eu tô gravando aqui para vocês verem. O tamanho dessas pedras aqui, ó. Agora a famosa Pedra Navio é essa pedra aqui, ó. Eu não sei como Deus colocou ela aí, mas com certeza com guindaste aqui não foi. Aí um cara vai falar assim, ah, o extraterrestre que colocou. O tamanho disso, ó. Que coisa, não?
Muito, muito chique. Vou colocar para vocês verem. Tem um poste aqui, passando pelo poste, pronto. Olha que coisa mais linda, gente. É algo assim que, para quem está próximo, que nem eu estou, é muito agradável de se ver. E depois tem outras pedras menores, que estão aqui do lado. São pedras bem menores, lógico, em relação àquela lá. Uma árvore frondosa muito bonita. Ali um lugarzinho para o pessoal se refrescar tomando uma gelada, para quem gosta de uma cervejinha. E aqui hoje está fechado, mas é um restaurante. E continuando, olha que coisa mais linda. Eu vou passar aqui por dentro, que eu achei extraordinário, viu? Olha só que coisa mais agradável. Vou dar uma paradinha aqui para vocês verem. Não é uma caverna, né? É um corredor. Aqui tem uma árvore. Essa árvore vai subindo aqui por dentro. Andamos 40 quilômetros para chegar aqui. Um amigo nosso que falou a respeito desse lugar e nós ficamos curiosos e viemos aqui ver. Olha essa raiz, pessoal. Dá uma olhada nessa raiz. Que graça. Olha. Olha, olha. Vai dar uma olhada. Lá no alto, a árvore da qual essa raiz faz parte, ó. E ela entrou dentro da pedra ali mesmo, ó. Entrou dentro da pedra ali, ó. E foi lá pra dentro. Vamos continuar aqui dentro. Saindo do outro lado. Dê uma olhada para vocês verem. Bom, não é preciso entender que aquela pedra do alto lá formou uma alavanca, é o que eu estou calculando, formou uma alavanca e acabou separando essa pedra da esquerda da direita, porque a gente vê que ela escorregou, ó, e ficou enroscada ali, ó. E ela continua pra cá, o outro lado dela continua pra cá. Olha que coisa mais linda. Cada estrada a gente vê, ó. A gente se encanta. E aqui agora é uma propriedade. E a Câmara Municipal da cidade fez um tombamento. Entendeu? Então aqui agora é a propriedade onde a gente pode vir no final de semana e passar um bom tempo aqui. O outro carramanchão, onde está minha esposa ali dando tchau, mas como estamos na contraluz, não dá para ver direito. Deixa eu ir devagarzinho. Ah, sim, agora enxerguei. Ah, tem que ser mulher mesmo, né? E lá está uma irmãzinha nossa lá, nós somos hospedados na casa dela. Olha o carramanchão aqui bem feito. Continuando. Eles fizeram aqui. É só vir. Quer subir, é só vir. Me acompanhe. Se cair eu, cai você junto. Não vai cair não, nega. Não, aqui eu consigo subir, mas ela aí, na passarela. Então, vamos achar a passarela. Ali, pessoal, foi onde eu desci, onde eu passei por dentro. Ah, não, me enganei, é outro lugar, viu? Outro lugar. Vamos subir pra cá.
E fizeram uma passarelazinha. Estamos no alto da pedra agora. Fala, seu José. Tinha um ninho de jataí aqui. Tiraram? Ah, tiraram mesmo. Tiraram, cavucaram até arrancar. Que coisa. Esse mel disso aqui, além de ser bom, é caro. Então nós estamos no alto da pedra, ó. Lembra da pedra navio? Tá lá do outro lado. Olha lá. E como a natureza é bela, olha que coisa mais agradável aqui no alto da pedra. Você vai ter que acertar, Madalena. Coloca no automático então, senão você não consegue acertar. Vem de pé, menina, você não vai cair aí não. Olha o medo da outra. Vem de pé mesmo. Vai, passa de pé. Olha a árvore aqui, que coisa mais graciosa. E ela vai ali, ó. Sobe. Se eu cair, eu machuco. Ai, mãe, pera aí. Vem aqui, ó. Ô pai, você vai lá, leva minha mãe, vai me buscar. Tá bem, se quebrar, cai só você. Vai, passa. Posso não, posso não lembrar. Só não olhar para baixo. Não olhe para baixo. Anda logo. Não, não olhe para baixo, não. Não olhe para baixo, não. Ô pai, agora vai me buscar. Vai, moça. Passa aí logo. Não é possível que você não passe aqui. Não, passa aí. Com medo de cair lá embaixo. Olha lá. Você não tem golpe de vista? Não. Só para te ver, só. Pronto, passou. Tem que ter medo? É. Vai queimar. Vai bater a máquina. Ó, a outra aqui, a outra. Ah, pra mim ele me dá um susto. Não, vai comigo. Segura. Leva no carro, velho. É a sombra? Quer pegar lá, vem.